gente aqui de novo. Espero que vocês estejam gostando das receitas que eu tenho colocado, que tenho testado e adquirido o gosto por cozinhar, né? Se pelo menos eu conseguir, contagiar vocês com a vontade de ir para a cozinha e fazer uma comida gostosa, né? Sentir prazer no processo. E ainda por cima, degustar uma comida diferente e gostosa, tô feliz, consegui o que eu queria. Então, hoje, minha ideia é dividir com vocês uma receita de estrogonofe, que é a comida que já teve moda, né? Tinha uma época que o chique era comer estrogonofe. Nas festas de casamento, o chique era fazer um estrogonofe de filé, né? Depois foi esculhambando, começou a aparecer carne para picadinho, né? Que é um irmão gêmeo meio doentinho do estrogonofe. E foi um prato que foi caindo no esquecimento. Mas eu, particularmente, acho que um estrogonofe bem feito vale a pena. É um prato saboroso que dispensa grandes acompanhamentos, né? Muito fácil, para mim é um dos pratos mais simples de ser feito, certo? Você pode fazer estrogonofe de frango, de carne e de camarão. O de carne, eu pessoalmente acho que a melhor carne, embora não seja mais saborosa, é o filé, porque é importante que ele fique molinho. E da forma como o estrogonofe é feito, é mais fácil para o filé mignon ficar naquela textura gostosa de se mastigar sem ficar aquele que você ficar mastigando, mastigando e a comida não desce, né? Mas eu fiz uma receita de estrogonofe de frango e aí eu vou contar para vocês como é que se faz, como foi que eu fiz, né? E aí vocês vão criando na receita de vocês o que vocês acham que pode ser diferente e com certeza vai ficar tão bom quanto, porque os ingredientes são muito. Os ingredientes básicos são muito simples, né? E o que você pode acrescentar normalmente só vem dar mais sabor, tá bom? Então eu vou contar o que foi que eu fiz. A nossa pasta está aí pronta, né? Espero que a foto apareça aí do lado. O que é que a gente tem lá? Em primeiro lugar, você vai comprar uma bandeja de peito de frango, preferencialmente resfriado. Se ele não tiver congelado, eu acho melhor, né? Porque senão você vai ter que esperar descongelar. E toda a carne, depois que é congelada, ela perde um pouco do sabor, perde um pouco dos nutrientes, não é mais aquela carne tão saudável como ela era antes do congelamento, né? Então eu comprei uma bandeja de peito de frango refrigerado, né? E dei uma lavada nele, né? Na verdade, eram dois pedaços grandes de peito. Lavei, tirei a gordurinha, o excessozinho que ainda veio, né? Eu comprei de uma marca boa, que ele já veio praticamente limpo mesmo, Mauricéia, a marca. Aí você dá uma lavada, vai cortar ele em cubos, né? Nem grandes, nem pequenos, pequenos cubos. Põe um limão para, né, dar mais uma limpada nesse franguinho, escorre, sal, pimenta do reino, moída na hora, deixa isso nessa vasilha para pegar o sabor, né? A gente vai usar também manteiga, é importante que seja de uma marca boa, né? Na verdade, os ingredientes, quanto melhores, melhor é o sabor da comida, né? Então, eu sei que manteiga tá cara, né? Mas não invente de trocar por margarina, porque não vai ficar bom, né? Então tem que ser manteiga, de preferência uma manteiga de uma boa marca, tá? Faz a diferença na receita. Manteiga, ketchup, mostarda, sal, pimenta do reino, creme de leite, o frango em cubos, né?
tem já temperado, e cogumelos, né? Normalmente a gente acaba usando aquele cogumelo que vem em conserva, que não tem gosto de nada, vamos combinar, né? Muito do sem graça. Eu procurei comprar o cogumelo de Paris, in natura, né? Eu queria comprar ele. Como é que a gente chama? Em conserva, eu queria comprar ele in natura. É isso. E aí não achei. Mas achei o cogumelo de Paris congelado. Mas eu disse, é melhor do que aquele de conserva, né? Então, aqui na nossa place, vocês vão ver o cogumelo de Paris congelado. Tirei do saco e coloquei ele numa peneira por algum tempo, né? Mas realmente ele não verteu muita água. Eu achei que ele descongelando ele iria pingar, mas não aconteceu. E pronto, a nossa sim. E seria bom conhaque ou uísque ou cachaça para a gente flambar esse cogumelo lá na frente, tá? Então, a taça que aparece aí na place é uma taça de uísque, porque eu tava sem conhaque em casa, tá bom? Bom, então vamos começar o nosso prato. Para começar, eu peguei uma frigideira, coloquei a manteiga, uma bela colher de manteiga, e joguei os cogumelos de Paris dentro. Mexi, deixei lá, ó. Ele começou a soltar uma água danada, não tem problema, certo? Deixa ele lá, de vez em quando você dá uma mexida, veja se não tá queimando a manteiga, né? E deixa ele lá até que essa água quase seque, né? Quando a água estiver quase secando, você vai botar o conhaque ou o uísque ou a cachaça que você tiver de álcool com grande teor alcoólico numa concha, acende o fogo do lado de onde está a sua frigideira, com os cogumelos lá, né, fritando na manteiga. Deixa começar a pegar fogo nessa bebida alcoólica que está na concha e joga dentro dos cogumelos. Pá! Escândalo, muito fogo para todo lado. E eles vão ficar com um sabor delicioso, tá bom? Quando o fogo acabar, desliga essa boca do fogão, separa, guarda lá seu cogumelo já flambado, né? Aí a gente vai voltar para realmente começar o estrogonofe. Então, primeira coisa, pegar uma boa panela, né? Eu tenho uma de cerâmica muito boa, é boa uma que não seja um alumínio muito fino, porque vai queimar rápido, vai grudar no fundo e não é a intenção, tá? Então, uma boa panela, preferência com fundo grosso. Você vai jogar uma bela colher de manteiga, né? E quando ela estiver bem derretida, você vai jogar rodelas finas de cebola. Eu esqueci de contar que na place, essa coisa branca que aparece são cebolas. Tem duas cebolas médias cortadas em fatias bem fininhas, tá? Então você vai jogar esta cebola para fritar com essa manteiga. Mistura bem. Deixa ela lá até que a cebola vai ficando molinha, amarelada. Ela tá ficando no ponto, né? Quando esta cebola já tiver bem flexível, bem encharcada da manteiga, frito, começando a ficar moreninha, né? Você vai jogar seus cubos de frango temperados, tá? Mexe, mexe, mexe. Ele vai soltar água demais. Deixa esta água, que ela meio que vai cozinhando esses pedacinhos de frango. Mexa para que todos os lados do frango
passem pelo fogo, né, para a gente cozinhar igualmente esse cubo de frango, de peito de frango. E aí, fritamos, fritamos, fritamos. Se depois que você experimenta uns 8 minutos que esse frango esteja fritando, você dá uma garfada, experimenta. Ele já está com uma textura boa, ele já está cozido por dentro e ainda tiver muita água, você pode dar uma escorrida nessa água, né? Para poder continuar a receita, porque realmente ele solta bastante água. A cebola também. Então vai ficar ad eterno. E o frango, ele tem um ponto certo de cozimento, que se você cozinha de menos, ele fica cru. Demais, ele vai ficando enrijecido, ruim de mastigar. Então, assim, quando começar, você vê que já está uns 8, 10 minutos aquele frango ali passeando na cebola, né? E continua com muita água. Dê uma escorrida nessa água, certo? E aí, com esse frango misturado com a cebola, tudo bem branquinho, fica meio branquelo, muito sem graça. É quando a gente vai misturar um ketchup, que é bom que seja de uma boa marca, um ketchup saboroso, né? Uma cor forte. Aí você vai dar umas três belas esguichadas de ketchup para que ela lambuze todo o seu peito de frango, né? Se você achar que três esguichadas está pouco, pode caprichar, não faz mal não. Acrescente o ketchup que você puder para ele ficar bem molhadinho. Mexa bastante. Uma bela esguichada ou uma colher de mostarda, também preferencialmente de uma boa marca, né, para ficar saboroso. E mexa bastante, deixa pegar o gosto, né? Quando você achar que essa mistura já está bem homogênea, que o frango já captou o sabor do ketchup, da mostarda, que ele já deu uma bela cozinhada, acrescente os cogumelos, né? Mexa bem, deixa eles pegarem o gosto de tudo dessa mistura que fica deliciosa nisso, perfume. Na cozinha já está dos deuses, né? A boca já começa a salivar, que ficou muito gostoso. E aí a gente vai acrescentar o creme de leite, certo? Eu havia separado uma caixinha de creme de leite, mas eu achei que faltou ficar mais cremoso, mas ter mais molho. E aí eu acabei acrescentando uma segunda caixinha. Então vai depender muito da quantidade que você faz, né? Duas metades de peito de frango, ou seja, um peito de frango inteiro, dê uma quantidade boa que dá para 4 a 5 pessoas comerem. Então, aí você tem que dar uma controlada na quantidade dos ingredientes que você vai usar. Tá certo? Então eu usei duas caixinhas de creme de leite e achei que ficou com uma textura, com um molhadinho, né? O molho ficou bem cremoso, bem gostoso, certo? Aí o que é que a gente faz? Acompanhamento de estrogonofe para mim, na minha casa, na minha família, sempre foi arroz branco e batata frita, palha. Aquelas chips, né, de batata frita. Então, eu não fiz, né? Eu comprei a batata palha fininha e esse arroz que vocês veem no prato final é um arroz refogado com cebola e alho, um arroz agulhinha frito no azeite. Como eu já dei aqui em outras vezes, eu já disse como é que eu faço arroz, né? Eu não me preocupei em fazer a place do arroz para vocês verem. Mas a princípio é uma xícara de grãos de arroz, 2 xícaras de água, é o proporcional. Meia cebola, média, uns 3 a 4 dentes de alho, eu gosto muito de alho, picadinhos. A gente refoga o alho, acrescenta a cebola,
no azeite, bota um pouco de sal, joga o grão do arroz. Enquanto isso, a água que você botou para ferver, né, já está fervendo. Aí você acrescenta essa água, baixa o fogo, espera esse arroz estar cozido, né, a água secar. Então, tá aí o nosso prato, né? Um estrogonofe de frango, facílimo, rápido. Essa receita não dura mais de 40 minutos para você fazer. É muito rápido e fica extremamente saborosa. Espero que vocês gostem, que vocês se aventurem fazer em casa e depois me conta o que é que acharam. Eu dividi essa receita, como eu fiz bastante. Eu dividi essa receita com amigos e pedi para eles darem nota. Até agora, todas as notas foram excelentes. Essa receita ficou muito gostosa. Então, assim, eu que sempre tentei fazer com o cogumelo natural, fresco, né? Não achei. Comprei o cogumelo congelado e ficou muito gostoso. Então, eu aconselho, comprem o cogumelo congelado, dá menos trabalho e fica tão saboroso quanto, tá bom? Então, para vocês, um beijo grande, boa receita, bom apetite, espero que vocês gostem, que testem e que aprovem, tá bom? Beijo grande e até a próxima receita. Tchau, tchau!